boa noite, tudo bem com vocês? Se não tiver, vai ficar em nome de Jesus. Gente, esse vídeo aqui é um vídeo diferente dos que eu trago, né, da rotina do meu dia a dia. Esses dias eu tava olhando no YouTube e eu tava vendo umas lembrancinhas, umas cestinhas feitas de EVA. E aí me deu vontade de fazer uma. E aí eu comprei o material e vou tentar fazer aqui, gente. Vocês vão acompanhando aí o vídeo comigo, tá bom? Se vocês gostarem, já quero pedir aqui que deixe o like, se inscreva no canal, gente. Pra gente poder, para que eu possa crescer aqui na plataforma do YouTube. Comenta se gostaram do vídeo, tá? Compartilha bem muito aí pros familiares, amigos, tá bom? E é isso aí, então bora pro vídeo. Close till I get up. Time is barely on our side. Gente, lembrando, é assim, ó. Eu vou fazer as tirinhas aqui, ó, de EVA. O tipo de EVA que eu tô usando, esse daqui, ó. É essa cor e essa cor aqui, ó. Sabe? Eu vou usar. Aí, as tirinhas, eu tenho uma régua grande, mas só que eu não achei a minha régua grande, eu só achei esse pedaço aqui. Então, medi assim, como se fosse o tamanho da régua, sabe? Né? O tamanho da régua. E... Aí, gente, eu medi, né, o tamanho da régua, mais ou menos o tamanho da régua, né? Porque essa daqui, ela não tá uma régua inteira, né? Eu não achei a minha. Mas aí eu medi, né, o tamanho da régua e fui medindo aqui os centímetros, sabe? Cada tirinha dessa é um centímetrozinho, ó. Que eu medi, marquei aqui, ó, com a caneta, não sei se pra vocês verem, ó. Que eu marquei, tá vendo? E aí, agora eu tô recortando pra poder fazer os rolinhos. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Slow
gente, ó, terminei, ó, a cestinha. Foi a primeira vez que eu fiz essa cestinha, eu nunca tinha feito ela. Eu só vi o modelo dela, de uma menina que tem um canal no YouTube, ó. E eu tentei fazer aqui, ó. Olha como ficou. Tá vendo? Agora aqui essa cestinha aqui, ó, pra você dar de lembrancinha pra alguém. Com alguma coisa dentro, ó. Fica muito bonito, você enrola. Eu vou terminar aqui de enrolar ela aqui no papel, fazer um lacinho, vocês vão ver como é que vai ficar. Olha. E aí, o que vocês acharam? Deixa eu finalizar aqui. Pronto, gente, ó. Olha como ficou. Vendo? Só que eu coloquei aqui, eu amarrei aqui só pra mostrar a vocês como é que fica. Mas eu vou colocar uns bombons aqui dentro, porque eu fiz pra dar de lembrancinha. Uma amiga da gente que completou ano, tá aí com mais de uma semana que ela completou ano, ainda não fui lá dar um abraço nela. Aí eu fiz isso aqui, ó, essa cestinha. Foi feita com muito amor e carinho pra mim poder dar a ela, ó. Espero que ela goste. Olha, uma pessoa que a gente ama muito, admira, que é a dona Vanina, mãe da nossa irmã Lourdes. Eu fiz isso aqui com muito amor e carinho para dar a ela. Ela completou ano, eu não fui lá dar um abraço nela, mas aí, ó, a gente tem essa lembrancinha aqui para levar para ela. Eu vou colocar uns bombonzinhos dentro. E é isso aí, ó. Espero que ela goste, né? É simples, mas foi feito com muito amor. Cada rodelinha dessa foi colocado amor e carinho. Olha. Isso aí, é uma ideia boa aí, ó, pra você dar de lembrancinha, de presente. E é isso aí. Esse foi o vídeo, eu espero que vocês gostem. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, comenta se gostou, compartilha bem muito esse vídeo para mais pessoas. E é isso aí, meu povo. Até o próximo vídeo. Tchau!